Boa tarde, galera. Tô fazendo um vídeo aí, mostrar um pouquinho do que a gente aconteceu com o Fusca aí esses dias aí. Como pode ver aqui, tá com outro motor. Esse motor não é dele. Esse motor da minha Kombi, motor 1600. A minha Kombi. O que aconteceu é o seguinte: fui tirar a minha folia, ela amassou tudo, entortou, não saiu de jeito nenhum. Tá aqui, ó. Amassou tudo, não saiu. Tirei o virabrequim inteiro, sem folga nenhuma, sequer o meu motor. Sorte, carcaça, tudo aqui. Então, o que aconteceu? Tive que trocar o motor, não saiu de jeito nenhum, não saiu ainda. Vou ter que colocar no amorse e esquentar no maçarico, ver se eu tiro isso aqui. Se bem que não é esse virabrequim que eu vou usar, por mais que seja 1600. Descobri que a medida dele ainda é 0,25. Bom, as velas, como eu vou, não batia, não fumava nada no motor. Mas como eu já tinha um projeto já de passagem de 1300 para 1600 com dupla álcool, eu já aproveitei a brecha e já coloquei esse motor da Kombi. O motor da Kombi deu um problema também. Esse problema aqui trincou. O cilindro 1 e 2 não queimava. Cheguei a cogitar até que fosse cabeçote, que eu troquei tudo. Vela, cabo de vela e nada, resolvia. Aí eu fui tirar, descobri que o pezinho do coletor tava trincado. Aí eu troquei ele, melhorou o problema, acabou, tá queimando agora o cilindro 2, a gente coloca a cabeçote. Tô regulando o motor ainda, mas isso aí que eu fiz essa semana foi isso aí. O golzinho continua parado lá. Logo logo a gente vai mexer na Kombi também. Vou mexer no gol, tem que terminar aquele gol lá, fazer um asfalto, pé de coluna dele, tem que fazer nele. Mas do Fusca é isso aí. Isso aí, galera. Forte abraço aí, te abençoe, então tchau. Logo logo a gente tá com o motorzão do Fusca aí, que eu vou começar a editar. Conforme vou fazendo passo a passo, vou fazer uns vídeos aí. Beleza? Forte abraço aí, tchau, tchau. Deus abençoe. Forte abraço.